Fala galera do canal Lendas de Garagem, aqui é o Felipe Panizon. Esse é um dos vídeos que nós vamos gravar que a galera tá pedindo muito lá no Instagram do Lendas. Segue aí a playlist do meu ômega. Roda a vinheta, companheiro! E antes que você se esqueça, já vai deixando seu like, se inscreva no canal e acompanhe nossos vídeos. E vamos agora pro top 10. Então galera, iniciando o nosso top 10 e vamos pra música número 10. Não tão menos importante, a letra não é tão criativa, mas é muito legal, é de um tempo muito antigo. E é bem legal, é Roberto Carlos. Mentira, Mr. Cat. Cortei. Galera, top 9, J Balvin, reggaeton, curta aí. Top 8, galera, Jerry Smith, os boy amam. Top 7, galera, se liga nessa música que é muito top. Dilcinho, Fit e Henrique Juliano. Curte aí. Top 6, galera, Wesley Safadão, Não Valeu. Essa música o cara socou. Curta aí. Top 5, uma música top, uma música eletrônica dos meus parceiros Dub Dogs, é lançamento, Pablo Escobar. Vamos lá. Motiva muito, que eu achei muito legal, é top 4, é Tribo da Periferia, Corda Bamba. Vamos curtir essa, vamos lá. Caiu na corda bamba. Galera, top 3, MC Nick com a música Ô Juliana. Vamos lá. Ô Juliana. Galera, top 2, Zé Neto e Cristiano, uma dupla que eu adoro, que eu gosto muito, os caras são foda. Pega essa, pega essa. Mais esperado de todas, um cara que é foda, que é humilde, que é do bem. Hungria Hip Hop, Amor e Fé, se liga aí. Então galera, essa foi a playlist que a galera me pediu lá no Instagram. Pediram qual que é a sua playlist, eu vim aqui e postei. Agora se deixa nos comentários que música vocês querem ouvir aqui, que eu vou fazer a playlist de vocês. Estilo musical, ou o que vocês quiserem, manda aí. E assim finalizamos esse vídeo com esse pôr do sol lindo aqui em Campoerê, que é a nossa cidade. E se você acompanhou esse vídeo até o final, muito obrigado. Deixe seu like e se inscreva no canal.